E aí galera, tudo muito ótimo? Eu sou o DB, tudo bem com vocês? A família está reunida hoje. Comigo tudo muito. Qual é o castag? Hoje é o Dia dos Pais aqui nos Estados Unidos. Comemora um diferente dia aqui. O que é que você me deu de presente? Eu te dei um carregador, pra que dá pra carregar um monte de carregador. Foi ela. Foi você que escolheu o meu presente. E eu escolhi o carro. Ela não sabia que ia dar pra brincar. Porque eu fico fofinho, porque ela escolheu. O que é que você deu pro seu pai? Eu não dei nada. Eu não escolhi nada. Por quê? Ah, mas o que é que você entregou aí? Esse camarada ontem perdeu o celular, não foi? Rapaz, esse camarada tem muita sorte, viu? Ele tem muita sorte. Você perdeu o ônibus? É porque eu acho que quando eu tava na bicicleta, caí do meu bolso. Aí ligaram pro seu pai, não foi? Será? Foi. Ele tava lá em casa, alguém ligou com ele. Aí seu pai foi buscar. Tem muita sorte. O santo desse aí é forte demais. Olha a cara dele. Como o raio. Chamaram agora. Mesa para 11, a gente tá esperando ainda o Douglas e a galera chegar. Vamos lá. Mesa para 11. Vai ser um dia dos pais, tá até legal, né? Tranquilo. Tranquilo, parece um dia de semana, um dia normal. A gente pensou que ia pegar mais. Ainda tá cedo, né? Eu acho que tá cedo. Mas 12 e meia. 12 e meia, não sei. Só com 3 horas da tarde. Pois é, ó, já fizeram a mesinha básica da gente aqui. Olha só o tamanho dela. Esse aqui é a nossa mesa. Galera toda reunida agora. Chegou o Douglas. Caio, Mila, doutora. Os meninos estão nesse... Nesse lado aqui. Desse lado aqui, daqui pra cá, ó, só as crianças. Deixa eu ver. Vamos botar desse lado. E fala aí, Matheus, gastou quanto de jogo? No 109 dólares e 27 centos. 109 e 27 centos? É. Isso não foi de jogos, foi de quê? É. Tipo umas vidas, algumas coisas, upgrade do jogo, dentro do jogo. Só. Mas como é que você deixou ele com a aí senha? Aí ele tá pedindo pra comprar, já quer comprar outro já. Não, vai não. Ei, sua conta por ano já acabou. E ele comprou as esse vidas? É de graça, esse mas como é? Vai... É dinheiro, deve ser dinheiro pro jogo. Dinheiro pro jogo? Era diamante. Pra poder... É, dinheiro pro jogo. Dá pra fazer um colar de diamante. Dinheiro que ele gastou. 109 dólares. Esse é o pé da 90. A galera tá reunida aí, tá todo mundo. A gente já fez o pedido, daqui a pouco tá chegando. Comeu uma salada. Pedimos o que, Lê? Salada e uma carta. Comemorar Dia dos Pais. Olha galera, depois que eu gravei lá na Apple em Nova York, as pessoas disseram, não DB, eu acho que você se confundiu no preço. Olha só quanto é que tá aqui. O pessoal tava dizendo que não vendia mais aquele. 1999. Olha só. Middle 2015. Ainda vende. Essa é a versão antiga dele. E também tem aqui essa versão com touch bar, que ela é bem interessante. Qualquer, vamos supor, qualquer software que você abrir aqui, aí o touch bar aqui ele vai se adaptar. Tipo, olha só.
Cliquei aqui, ele já vai abrir. Você pode personalizar um site que tem aqui, ó. Olha só, Twitter. Clicou aqui, ele já entra lá no Twitter. Você quer abrir mais uma tag? Cliquei aqui, ele já abre a outra. Isso teoricamente facilitaria, né? Vamos ver no Final Cut, que é um dos softwares que eu uso mais. Esse daqui é o Final Cut, mesma versão que eu uso. Tá $299 esse. Olha só como é que fica aqui. Isso aí a pessoa ia ter que aprender a usar esse touch bar para cada aplicativo que a pessoa vai usar. Ele tá um pouco mais caro aqui. Ele tá Core i7 256, ele tá de 299, e o com 512 GB de HD, 2.599. Mas é uma máquina que tenho que agradecer de tê-la, porque sem ela eu não conseguiria gravar e editar todos os dias. Aqui tem os outros, né? O meu antigo era esse aqui, ó, que ainda vende. Deixa eu ver o ano desse aqui. Era a mesma coisa do que eu tinha. E aliás, eu tenho outro desse. A Letícia também tem um desse aqui igual. Olha quanto é que ele está sendo vendido aqui. R$ 1.199 de 8 GB e R$ 1.299 com 256 GB. Era esse que eu tinha. Show de bola, galera. Eu vim aqui na Best Buy dar uma olhada num Apple Watch, na verdade, que está mais barato aqui do que no site da Apple. Eles estão em promoção. E eu vim dar uma olhada. Tá ali, vou mostrar para vocês. Eu acabei de conferir no site da Apple. Esse aqui, essa série 2 do Apple Watch. E ele tá com a promoção. Ele tá com $70 de desconto aqui. Até essa versão aqui do Nike também. Ela tá com $70 de desconto. E como eu tava pensando em comprar um Apple Watch, eu vim dar uma conferida aqui. O Caio veio dar uma olhada nas câmeras também. Que câmera é essa? Olympus. Olympus é um bom fabricante de lente. Legal. Nunca tinha manuseado um Olympus, não. E aí, é rápido? Como é o foco? Quanto é que tá essa câmera aí que você tá vendo? Não tem preço não, Deus. Tá de graça essa. É, tá de graça, não tem preço. Bem rápido o foco dela. Agora eu tô achando que é o foco desse zoom dela é como se fosse. Não, mas é outra. Como se fosse um zoom digital o foco dela. Essa outra também é Olympus? É. Olha quanto que ela tá. $1.499. Pega aí pra gente mostrar essa máquina. Como eu vi muita gente falando bem das lentes da Olympus. Como minha vibe é mais vídeo, é mais vídeo não, minha vibe é vídeo. Não tá ligando não. Deve estar arriado a bateria. Aqui são as de amostra. Olha essa, $1.999. Agora sim, uma câmera bem. Essa aqui já é Panasonic. É, quem tá usando uma câmera dessa pra gravar é o Casey. Tá bem, ó. Olha só. É só 3,20. Aí pede, viu? Aí pede. É só 3,20. Aí pede. Pode ser? Sim. Então, galera, olha só. Quanto é que. Aí, ó. Ok, vai levar. Ei, olha, Dini. Ok, vai levar. Guitarrinho. Eu não. Agora vai comprar? Nayara vai. Ela tá querendo? Ela joga isso aí? Joga. A gente jogava lá. Ei, Dede, olha aqui. Putz, quanto é que você vai pagar nessa guitarrinha? R$59. São duas guitarras, um joguinho. Não sei se. Mostra aí, mostra aí. Uma porrada de trinque mesmo. Quem tá usando a Lumix? Que isso? Mas não é essa não. Não, não é essa. Agora olha por quê. Olha que rica tá fazendo a lente dela. Deixa eu ver. $59 aí? Duas guitarras, um jogo. Vocês vão fazer um som de barzinho.
Deixa eu ver qual é isso aí. A Leica. Leica, filho. Aqui é outro padrão. É igual a Calzeis. Hã? Calzeis. Ele tá usando uma dessa assim, mas não tão robusta, tá vendo? E eu vou continuar ainda na minha Point Shot, uma versão diferente. Agora a gente vai ter duas máquinas, eu já comprei, tá chegando. A gente vai ter essa daqui, o foco é mais rápido, é a versão Mark II dela. É um processador melhor, é iluminação, fica bem melhor, é, o foco em baixa iluminação fica bem melhor. Essa máquina é show de bola, galera. Tô usando essa aqui. Time que tá se ganhando não se mexe. Então a gente vai substituir por outra mais avançada. Tem outras máquinas aqui. Foi o que mostrei, não foi? Olha os preços dos tripods aqui. O que eu uso é esse. O meu já tá todo molenga. Também, galera, mais de um ano de uso. Mais de um ano de uso ele vai ficando ruim. O outro que eu tinha que perder a perna no rio foi porque do desgaste. O que é isso aí que vocês estão olhando, gente? É uma caixa pra... Olha como é que ela fica. Uhum. Mas olha como é que ela vem. Sim, você tira ela toda. Você faz todo o formato. Você lembra a caixa do drone? Uhum. Era desse Massa, jeito, né? Uma Pelicano. Você faz, né? Faz o... Tem uns caras que fazem caixa de som com essa caixa aqui. É? Você faz todo o formato e encaixa seu equipamento aqui. Sim, o drone tem umas caixinhas de som, tem um canal no YouTube que o cara faz as caixinhas de som com essas, caixas aqui. É igual eu. Isso aí. É o mesmo? Mesmo. Só na internet eu pago 40, 45. Não vou. Matheus lá, ferrendo o pai, você vai comprar pra mim. Pois é. Isso aqui é uma tentação, os meninos estão nessa vibe de tirar fotografia agora, tanto o Douglas como o Caio. Qual foi a lente que você comprou hoje, Douglas? Uma 50mm 1.4 de abertura. Pagou quanto? Né? $100. Quanto é uma zero bala? 350, tá ali na promoção. $350? Não. Reais. É, retardado. Você tá no Brasil, né? Best Buy inaugurou no Brasil, né? Não, eu tô no Brasil, eu já dei uma viajada. Achou aonde? No Operab. Qual é a sua câmera? O cara tinha colocado 260, aí eu pus lá $100, ele, nice. Tipo assim, me zoando, né? Aí passou uma semana, duas semanas, 160 você pega. Assim, não, tem 100. Então vem buscar. Eu busquei. O Ferap é um aplicativo que tem. Tipo no Facebook. Marketplace. No Brasil não tem um marketplace. No Brasil não tem um marketplace. É um local no Facebook que as pessoas vendem as coisas. Aqui tem. Aqui nos Estados Unidos. As pessoas quando chegam do Brasil, que transfere logo o Facebook pra cá, já aparece, né? É. Qual é o melhor? O marketplace ou o Ferap? Os dois são bons. Os dois são bons? O bom do Facebook é que a pessoa responde mais rápido, porque aqui todo mundo tem Facebook, no celular, fica lá, a pessoa já te responde mais rápido. No Ferap às vezes demora um pouco, às vezes não responde. Uhum. Mas é isso. Eu vou pagando lá então isso aqui, ó. Olha os fones. Eita, galera, disse, ó, DB, você gosta muito da Beat? Não é que eu goste muito da Beat, é que eu só posso comprar a Beat. Olha só. Não, esse aqui não é, esse preço não é da Beat, não. Esse preço aqui é de outro fone. Ele tá R$299. Então se encontrar um que dá essa qualidade aqui, de outra marca, por exemplo, a Bose, tá $400. Tranquilo. Nesse aqui, olha.
acabamos de chegar no centro de Boston. Olha só. Esse carango. Que carro é esse? O Max, mano. Carrão. Show de bola, os proprietários chegaram ali. Nice car. E agora a gente vai lá na Primark. Foi difícil achar uma vaga por aqui. Ligar pro Caio pra ver onde é que ele achou. Gravar lá dentro do carro do som, muito som, e tem uns direitos autorais aí. Você sabe que dependendo da música, apenas 2-3 segundos ele já derruba a gente. Mas olha o horário de funcionamento dessa loja. Mas não gostei muito daqui. É uma loja de usados. As pessoas devem vir deixar aqui para fazer penhora. Os preços estão bem próximos a preço do mercado, preço normal, então não vale a pena mesmo. Olha, tem um Phantom ali por $600, não vale a pena. Pra você ter ideia, tinha um Apple Watch lá dentro, que esse Apple Watch tava mais caro do que um zero agora que eu vi na Best Buy. Então não vale a pena mesmo. Se eu entrar, o som é muito alto lá dentro, não dá pra gravar. Agora vende muito equipamento eletrônicos ali, ó, fitas, cartuchos de videogames antigos, DVD de videogame, DVD de filme. Mas sinceramente, o preço não é muito atrativo. Os meninos saíram agora e entraram aqui na GameStop. Essa área tem muito noiado, galera. Muito noiado mesmo. Galera que se droga muito, uma maresia grande por aqui. Aqui tá certo, aqui dá pra gente gravar aqui dentro, porque não tem nenhum barulho. Isso aqui é Dragon Ball? É, eu vou com Super Saiyajin. Super Saiyajin 2. Isso aí é na luta contra o 3. Super Saiyajin 2 aí. Que nice. Super Saiyajin 3 ali, que é muito cabelo. A gente, a gente entrou em outra loja também. Olha aí, Minecraft. Mas aqui é nível 1. Já começaram a brigar aí. Matheus, faz a tempo que tá perturbando o Caio por algum jogo. Shaquille O'Neal. O pessoal tá muito maluco. Show de bola aqui. A gente tava em outra loja lá do mall, mas uma loja menor. Aqui tem, que tem mais diversidades. Eu tô procurando alguma coisa do Breaking Bad, galera. Quero comprar alguma coisa do Breaking Bad. Tô querendo comprar mesmo. Já fui lá numa loja, naquela loja que eu entrei lá dentro do mall de comics. Infelizmente eu não podia gravar lá dentro com áudio, porque tava muito alto o som, o barulho tava muito alto mesmo. E os direitos autorais ia cortar, então já parei de gravar. Outra coisa que eu queria dizer a vocês, galera. O lance do ímã de geladeira é verdade. Se vocês têm ímã de geladeira aí da sua cidade, quer me mandar, manda mensagem na fanpage, que eu mando um endereço para você enviar o ímã de geladeira para mim. O que a gente vem falando da região, olha só. As lojas com grades, muitas lojas que você pode ver em outro canto. Essa aqui não tem. Mas olha, essa aqui é uma loja de câmeras, que os meninos vieram aqui para olhar e não tem nada na vitrine. Eles tiram da vitrine e tem uma grade por dentro. Prevenção, né? Tem. Para que a galera não quebre aqui, leve, não tem um prejuízo grande aqui, ó. TJ Maxx. Olha o que eu disse, galera.
polícia parou ali. Tem uns caras, olha só. Esse segurança de azul foi que chamou, olha só. Disse pra vocês que o negócio, eles saíram correndo atrás de alguém lá. Atrás de um moreno que tava em frente àquela loja de... Em frente à loja de câmera fotográfica. Ele tava lá, a polícia chegou nele lá, ó. Chegou aqui, passou de vez. Estão lá dando aquele velho baculejo nele, lá na ponta. Ó, já chegando mais policiais lá, ó. Os policiais chegando lá. Estão na frente, ó. Aquele velho baculejo neles ali. É, foi o que eu falei pra vocês, aqui o centro de Boston tem que ter um pouco de cuidado, porque esse pessoal que fica consumindo as coisas aqui, só que os caras que... Era aqueles caras que você disse que... Era exatamente aquele moreno que tava sentado na frente da loja de câmera. Sim. É ele. Só que... Os outros vieram... Foi aquele que eu vinha passando ele... Foi. Ali, aquele outro são amigos dele. Então passaram. Se vem fazer turismo aqui na frente, no centro de Boston, desculpa, não na frente, tenha um pouquinho de atenção para que você não seja roubado. Pequenos furtos, tá entendendo? Não mais do que isso, mas requer um pouco de atenção. Uma sacola ali e outra ali tem que estar... um pouco no seu, como é que diz, no seu poder. A gente viu agora aqui uma pessoa passando com uma sacola com várias compras e oferecendo na rua. Com certeza aquilo ali deve ter pego de algum vacilo, entendeu? O cara tava lá todo maltrapilho com as lojas, com a sacola de uma loja, né? Pode ser que isso tenha acontecido, que ele foi lá e achou em algum canto. Esse carro é um carro da polícia. A gente estava ontem no vlog anterior a esse comentando que os carros da polícia também são descaracterizados. Olha isso aí. Tem um mata-burro aqui na frente. Quebra-mato. Quebra-mato, mata-burro, pega cachorro. Cada local diz um nome diferente. Estão levando o rapaz lá, ó. Aqui do lado. Eu não sei o que ele fez. Com certeza não foi algo certo, né? Estão levando ele, mas voltando aqui a característica do carro. Você vê, ó, tem as antenas lá em cima, tem as luzinhas ali na tela. Essa aqui é fácil caracterizar porque ela explora, né? Que é os carros que a polícia usa. Muito mas carro é da Ford. Tem deles que é Honda, por exemplo. Uh-huh. E outro, a placa. Não é placa de carro não é oficial. Não, é não carro particular. Isso é um carro particular, entendeu? Não é carro do governo. Esse tipo de coisa. Olha só aí a placa do carro. Então quem está dirigindo aqui sem drive license, tome um pouquinho de cuidado. Primeiro ano na linha. Na linha, igual primeiro aqui, ano na linha. Igual a trem, né? Aqui é igual a trem. Se andar na linha, ninguém vai lhe perturbar nunca. E andar certinho, bonitinho. Olha lá. O cara já está dentro do carro da polícia. E ao nosso redor tem algumas pessoas que estavam com ele. Galera, agora vai pra casa. Saíram da Primark. Estão aí na frente. O Caio ainda vai ficar. E a gente vai seguir passeio pra casa. Só isso, olha, o Douglas brigando com o Nayara ali. Por que foi? Porque ela comprou roupa. Galera, o que eu quis dizer não é que aqui é perigoso. Presta atenção. É que você tem que ter
um pouco mais de atenção. Só isso, ter um pouco mais de atenção. Porque quando você não tem, as pessoas vão levar o que vocês deixarem de bobeira. Não é que seja perigoso, é que nessa área um pouquinho mais de atenção é de boa. Acabei de chegar em casa, galera. 9 horas da noite e tá começando a escurecer agora. Então espero que vocês tenham curtido o vlog de hoje aí. Essa volta que a gente deu com a galera Dias dos Pais. Fomos a Boston, a gente fez aqui todo aquele roteiro. E mais uma vez reforçando, eu não disse que é uma coisa muito perigosa o centro de Boston. Requer que você tenha um pouco mais de atenção. Tem muitos policiais por lá. E é isso, deixa eu dar uma entrada aqui que tá ventando muito. Pra gente poder finalizar esse vídeo. Oh, como tá geladinho aqui. A temperatura aqui é bem fria. Olha o Rajinho. Alegria dele. A galera chega em casa. Então, pra vocês que tem algo importante essa semana aí, tudo de bom. Pra vocês que tem aquela entrevista de visto também, concentração. Vai na paz, sem mentira. Vai dar certo, tenham calma. Pra vocês que durante essa semana me mandaram mensagens falando que teve um visto reprovado, paciência, vai dar certo. Só uma questão de tempo. Mantenha seu foco. Ninguém pode dizer que você não consegue. Valeu? Tenham todos uma boa semana. Instagram, Twitter, Facebook, Periscope, tudo barra DB Movimic. Olha quem tá aqui. Até amanhã, se Deus quiser. Fui!